Eu quero o quê? Eu quero saber com quem vocês andam aprendendo essas coisas. Eu não admito essas coisas. Vocês ouviram isso aonde, gente? Não, ali não sou eu no vídeo, não. Não, ali era uma pessoa me imitando. Tava escuro. Me dá um tom acima aí, Gigi, desse. Eu quero um cacho. Eu quero um cacho. Fazer uma piranga. Vocês gostam da putaria, né? Desta. Olha, eu vou meter. Mas quando eu meter gostoso.